Pessoal, eu tenho que falar para vocês uma coisinha, tá? São umas coisinhas assim que de certa forma atrapalham, né? O dia a dia. Eu não consigo fazer avaliações de relógio por descrição, não consigo fazer avaliações de relógio por foto ou por vídeo, tá? O princípio básico da avaliação de um relógio usado, da avaliação de um relógio usado, é o funcionamento do relógio, certo? Você não pode colocar um preço num produto que não está funcionando, por exemplo. Você não pode pôr um preço em um relógio que você não tem certeza o que tem dentro do relógio. Não adianta eu mostrar esse relógio, olha, olha que relógio bonito, alguém quer comprar esse relógio, só que o relógio não está funcionando, é só colocar a pilha que ele volta a funcionar, certo? A grande maioria das pessoas já cansaram de ver esse tipo de postagem. Tá? E por que é que eu não gosto de passar uma informação desse ponto, nesse sentido, tá? Só olhando fotos ou só olhando, sem pegar o relógio na mão. Eu até um tempo atrás eu tentava fazer isso para as pessoas para tentar ajudar. Só que eu percebi que existem, ao mesmo tempo que existem muitas pessoas de boa índole, também existem pessoas de má índole, né? E por conta dessas pessoas de má índole, então eu parei por completo de fazer. Por que é que você parou de fazer, Carlos? Porque é simplesmente, existe um fato muito interessante. Carlos Taniguchi hoje, tá? Ou a Taniguchi Relógios, tá? Ela é conhecida, tá? Ela é conhecida pela sua integridade, ela é conhecida pela sua honestidade, ela é conhecida, tá? Por essa cara aqui, por esse japonês aqui que está aqui no vosso falando. E uma certa pessoa mandou já uma mensagem para mim, falando assim: Carlos, eu estava conversando com fulano, ciclano, beltrano, e ele estava vendendo um relógio para mim, né? E ele disse que você aferiu o relógio é bom. Tá? Então quer dizer, a pessoa está utilizando o meu nome para vender um relógio usado que eu nem peguei na mão. Então, por isso mesmo, eu não vou mais atestar relógios, não vou mais avaliar relógios, tá? Sem ter eles aqui na minha mão. Tá? E por que disso? Porque o princípio básico de um relógio usado, ele tem que estar funcionando, em primeiro lugar. Segundo lugar, segundo princípio básico de um relógio, ele tem que estar completamente original ou completamente restaurado, né? Por que completamente original ou completamente restaurado? Você, de repente, pega um relógio quartzo ali, tá? E ele vai lá e o cara restaura o relógio, né? Ou ele conserta o relógio substituindo a máquina, mas a máquina pela mesma altura da máquina que tinha dentro. Certo? Aí tudo ótimo, não tem problema nenhum. O relógio não perde a validade por conta disso, certo? Mas tem pessoas que pegam um relógio, substituem a máquina e fazem um Frankenstein, né? Ah, o relógio lá tinha uma máquina VX, mas como eu não tenho a máquina VX e a máquina Miota é mais barata, eu vou botar uma máquina Miota aqui dentro, vou colocar ali e vou vender dizendo que o relógio é original com a máquina Miota. É possível fazer? É lógico que é possível fazer. Tá? Eu já falei sobre relógios Frankenstein aqui no canal. Então, por conta disso, o Carlos Taniguchi, tá? Ou a Taniguchi Relógios, não avalia relógios, tá? Via vídeo, via foto, via descrição. Somente com o relógio aqui na minha mão. Ok? Então, isso aí é o recado que a Taniguchi Relógios vai deixar para vocês. E se você gostou desse recorte aqui, por favor, não esquece de deixar o joinha aí embaixo. E aí, pessoal, o que que você achou do vídeo? Gostou? Você concorda com as minhas afirmações nesse vídeo? Se você concorda, vai lá, deixa aqui seu joinha aqui embaixo, que vai ser muito bom. Principalmente se você comentar e dar um feedback para mim, vai ser melhor ainda. Tá? Então, espero o seu feedback e siga os outros vídeos aí que a gente vai recomendar para você nesse canal aí. Um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.